pisar aqui no Brasil. Gente, Senegal, voando. Tava ali, ó, com seu hidroavião. Aquela faixa ali. Show de bola. O lugar aqui tem muita história. Muita história pra contar. Regatas, né? Na verdade, agora se tornou o Cuca. Você mora aqui na Barra? Bem, vai 48 anos. 48 anos tem muita história. Muito, né? Como a Barra também tem muita história para contar, né? Afinal, o Marco Zero começou, a capital cearense começou na Barra? É evidente, aqui é o Marco Zero, não só da capitania do Ceará, lembrando que o Brasil foi dividido em capitanias, né? E surge aqui, lógico que tem uma sede. Não se estabelece uma capitania sem uma sede. Então, o território de Fortaleza é demarcado a partir da margem do rio Ceará, né? Tudo começa aqui. É o mesmo que vem vindo, a travessia do rio faz. Os navios... Até o primeiro lugar que pousou aviões foi o rio Ceará, aproveitando que o rio já estava na cartografia do mundo, quer dizer, o mapa mundi já dizia o Ceará, já dizia Fortaleza, já dizia esse rio, quer dizer, como chegar aqui. E não foi diferente, chegaram os barcos, as navegações e depois chegaram os aviões. E o curioso é que não foi em terra, os aviões pousaram aqui na água. A Pané do Brasil
empresa americana com brasileiros. A Condor, da Alemanha, pousou aqui no Rio Ceará. E até o autor do Pequeno Príncipe, Anthony de Saint-Exupéry, o francês, pousou aqui no seu hidroavião. Quer dizer, o Rio Ceará foi para o mundo todo também através da aeronáutica.